aqui eu tô começando a continuação do vídeo. Esse slime ficou desse jeito, galera, ó. Bem legal de brincar. Ó, ficou bem legal de brincar. Bem legal, ficou bem legal. E aqui está o pote, galera, que eu tava usando. A colher e com o gel. É só isso, galera. Ficou muito boa, muito satisfatória. Espero que vocês tenham muito gostado desse vídeo. Compartilhe com seus amigos e deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do canal. E deixe seu like, galera. Eu sei que ela quer um pouco, galera, mas é porque não é feito de cola, né? Mas, galera, é muito boa, olha. Muito boa. Espero que vocês façam em casa. E se você gostou, curte o vídeo. E valeu, galera!